Pô, já dá pra mandar mensagem pra morrer. E aí, russo? Como você tá, mano? Não caiu ninguém aqui, né? Bom que eu faço o lutão. Dá pra me se concentrar, pelo menos. Que eu já ajeitei. Agora, qual que é das mulheres que eu vou colocar, mano? Eu sei que a Vi sempre me ajuda. Outra K98, ó. Eu sei que a Vi sempre me ajuda. E eu sei que ela pode ficar recrutando, ajudando no Discord. Na guilda dos outros. Carina tá. E aí, Gabriel? Nem participa do grupo do Zap, tem que ter Insta. Mano, pra você entrar lá é, Weslindo. Ou se você já tiver meu número, me manda uma mensagem, mano. Se você não tiver, tem que mandar lá pelo grupo do Zap, fechou? Pelo Insta. Pra mim pôr você lá no grupo do Zap. Pode, Gabriel, seja bem-vindo, mano. Cara, eu não preciso mais de loot, né, bicho? Só a munição. Quase fui já, mano. Só a munição, velho. Vou levar aquele estoque 2 ali, que quando acabar a bala do lança, eu vou usar o lança, eu vou pegar uma MP40. Por isso que eu tô levando o bicho ali. Mas não há nada que vocês, antes da minha hora chegar, vocês começam a compartilhar, começam a se inscrever, começam a dar like, começam a chamar os amiguinhos, tá ligado? Vocês tá ligado, mano? Aí vai fortalecer, pô. Aí a nossa hora vai chegar antes, mano. Vocês entendem? Zé Carrich. Zé Carrich. Por enquanto eu não vou adicionar ninguém, mano. Só os que eu já conversei que iriam me ajudar já. Cabelão. Cabelão é gente boa. Eu matei o Narigão já, pô. Eu matei o Narig em live, mano. Bateu Narig em live, viado. Narig é gente boa, pô. Puto pra peste, mano. Não tem coisa pior, mano, do que cãibra na bunda, mano. Nas nádegas, e não no furico. Isso, nas nádegas. No furico, na bunda. Se liga, Vi. Mano, será que. Ah, bicho, mas sacanagem aqui, eu vou tomar um tiro da porra, viado. Essa porra dessa moita, mano. Os caras vão saber que tem cabo aqui de moitex. Aí é mentira. Aí é mentira, não tá marcando o carro, ó. Que meu mouse tá bugado pra caraca, maluco. Tem um cara aqui, ó. Tô falando, tem um cara ali. Puta, essa arma azul não deixa, né? Putz. Partiu tirar depois. Acabar aqui. Aí, o cara tem que matar a tua lá, mano. Puta que pariu, de onde que esse cara atirou em mim desse jeito, mano? Não, Danilo, se você é o recrutador, como que você vai aceitar os caras entrar pra ali e xingar? NANEI, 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 NANEI! Poxa, fechou, foi de mim. Que NANEI o quê? Da porra, esse maluco ali de AWM tá virado no Jiraiya, hein, mano? NANEI o quê? Respeite!
Aí diz 1.010, mano. Salve, Kaique! Tô de lança, fi. Pode vir. O que vier é primeiro, eu como o rabo. O meu cu no lança. Se matarem, se mate. Vai ter que vir, né, fiote? Vai ter que vir, né, fiote? Ah, mentira, mano. Vai ter que vir, né, fiote? Isso, N.A. Gelo. Ok, Neizito. N.A. Gelo. Ele vai morrer pro gás. Pou. Ganhei sem matar ninguém, sem fazer nada. Ganhei sem matar ninguém, sem fazer nada. Foi a pior partida que eu joguei na minha vida, foi essa. Pior partida que eu joguei na minha vida foi essa, mano. Essa foi a pior partida que eu joguei no mundo da minha vida, do mundo inteiro, da face da terra, quando existe a existência do ser humano. Foi a pior partida que eu joguei na minha vida. Vá se lascar. 49. Quem que adicionou alguém aqui, mano? Era pra ter 48, bicho. Pior partida do mundo que eu joguei foi essa. Ganhei uma porra de uma partida. Mano, eu duvido você fazer um serviço desse. Peraí que eu tenho que tirar duas pessoas aqui, bicho. Ganhar sem matar ninguém, só o negócio. Mano, duvido. Eu vou até. Mano, eu vou editar essa live. Já foi. A primeira partida eu matei 7. Eu vou editar essa live. Vou pedir pra editora God do canal editar. Que dia é hoje? Dia 08/04 de 2019. A primeira partida, né? Primeira partida que eu ganhei matando. Fica, mano. Eu sou o melhor, bicho. 01:45. 00. Partida que eu ganho sem matar ninguém. Duvido. Vou matar. Eu sou o pai, mano. Eu sou o pai. É nóis, manos. Manos, valeu, rapaziada. Obrigado por tudo. Deus sempre acompanhe e esteja presente na vida de vocês. E bom início de semana pra todo mundo. É nóis, tamo de junto, guys.